Fala aí, seja muito bem-vindo de volta, galera! Estou aqui de novo com Last Regiment pra vocês. Sou o Aka, como vocês sabem. E galera, a live desse jogo, eu achei... Eu sinceramente fiquei admirado em como o jogo é bacana, tá? Eu acho que de primeiro impacto, quando você olha pra esse jogo, você fala, ah, que isso, né? Mas, cara, quando você começa a entender a estratégia por trás, as diferenças de unidades, como se mover corretamente, entender as fases que o jogo tem de um turno pro outro, cara, esse jogo é fantástico. É uma pena, de verdade, o jogo não tá sendo um sucesso. Isso aqui, pelo amor de Deus, quem gosta de jogo de estratégia, é impossível não gostar desse jogo aqui, tá? Galera, se você gosta de Last Regiment, deixa aquele like aí nesse vídeo, tá? Deixa um comentário pedindo por mais episódios. De repente, se você quiser jogar um skirmish comigo, um multiplayer, alguma coisa assim, deixa um comentário e a gente pode marcar. De repente, eu posso até gravar o nosso multiplayer e trazer aqui pro canal, tudo bem? Vamos pro modo campanha aqui. Eu quero continuar a campanha simplesmente pra, não exatamente ver a história, mas ver o que, que os desenvolvedores prepararam em cada um dos episódios. Então hoje, galera, nós vamos jogar o modo campanha, tá? Da Play the Game aqui. Vamos pra isso aqui e vamos pra a última missão que nós paramos lá na live. Se você perdeu a live, galera, eu vou deixar aqui na descrição o link pra playlist desse jogo aqui, tá? Então é só clicar na playlist aí que você vai pro primeiro episódio, você consegue assistir a live o que a gente fez, os testes que nós fizemos e tudo mais, coisas desse tipo, tá? Então vamos lá, vamos pra essa missão aqui. Aparentemente agora... Ah, eu habilitei cartas e agora ele tá me deixando colocar cartas aqui. Legal, interessante, tá? Eu já expliquei mais ou menos como que isso aqui funciona no primeiro vídeo, lá na live, tá? Mas eu vou tentar explicar aqui mais ou menos de novo. Primeira coisa é, você tem alguns níveis de cartas aqui, não de cartas, mas de quantidades. Aqui eu posso ter 3 cartas, aqui eu posso ter 2, aqui eu posso ter 1. Não é que eu posso colocar no máximo uma carta aqui, não, não é isso. Mas a carta que tiver aqui, quer dizer que na minha mão, eu só vou ter uma dela. Certo? A carta que eu tiver aqui quer dizer que na minha mão eu posso ter 2 delas. No meu baralho, melhor dizendo, perdão, no baralho, tá? E a carta que eu tiver aqui quer dizer que eu vou ter 3 delas. Aparentemente, essas cartas aqui eu sou obrigado a ter elas, eu acho que é alguma coisa assim. E eu tenho algumas outras cartas aqui. O Pirate Captain, ele é muito bom, vou colocar pelo menos uma dela aqui, tá? Eu acho que o Pirate Captain, ele vale muito a pena. Por favor, sobe, perfeito. Piratas também é uma carta bem interessante de você ter. O guarda, eu vou passar ela aqui pra cima, porque... onde que é essa carta aqui? Vou passar aqui pra cima, porque ela é uma carta um pouco mais cara. Eu acho que é melhor colocar aqui. Os Scallywags, se não me engano, eles viram civis, tá? Eles se transformam em piratas, eu posso evoluir eles pra piratas. Piratas atiram de longe, enfim. Vale bastante a pena. E aqui também eu tenho algumas cartas de poder. Novos planos, que é isso? Descartar a mão e tirar 3 cartas novas, isso é interessante. Fortificar, se move, mas a fortificação é perdida. If unit moves, fortification is lost. Tá, isso aqui eu coloco fortificação na... Bom, não faz sentido eu ter uma magia pra fazer isso, sei lá, não sei. Acho que não faz sentido. Isso aqui, o herói cura 6 a 10 de HP e ganha shield nesse turno. O que shield faz? Todo dano que uma unidade leva é diminuído pela metade. Uau, essa carta aqui é muito forte, eu quero ela. Artilharia combinada, combina fogo nesse turno, ok. Bloodlust, isso aqui também é bem interessante para se ter, porque isso aqui dá mais dano para uma unidade, né? Aumenta a quantidade de dano. Olha lá, a unidade dá... Mas é só num turno? Não, eu vou colocar Furious Brawl, que isso aqui é para... Não, também é só num turno. Ok. Ah, isso aqui eu faço upgrade por 50? Não, meu Deus. Promove pra elite. Talvez valha a pena pra essa unidade aqui, por exemplo, né? Pra essa unidade aqui. Essa aqui vale 12, eu posso ter um desses caras aqui. Ok, eu aceito isso. E cartas ali que eu posso ter... Eu acho que só isso, galera, acho que só isso tá ok. Eu preciso de pelo menos 9 cartas pra montar meu baralho. Aparentemente não posso mudar os heróis. Eu preciso de pelo menos 9 cartas para montar meu baralho. A partir de 9 cartas eu posso ter até 12, né? Mas pelo menos 9 para que a gente consiga cumprir a missão. Vamos para a missão. O que essa missão aqui aguarda pra gente. E, galera, o jogo ele começa a brilhar muito, tá? O jogo ele começa a brilhar muito quando você começa a entender principalmente a movimentação e os momentos de ataque, tá? Se você começa a entender como que a movimentação funciona e como os momentos de ataque funcionam, o jogo ele começa a ser muito legal, tá? Deixa eu clicar aqui para continuar.
Perfeito. Ok, eu não quero. Não me interessa essa missão. Last known port, perfeito. Então, a gente começou aqui. A minha personagem daqui. Aparentemente aqui tem goblins. Isso aqui é goblins? Me parece goblins. Eu adoraria poder clicar nela. Tá falando o que eu tenho que fazer. Eu tenho que derrubar o War Master. Eu tenho que tomar a cidade de cima. E opcionalmente eu tenho que tomar o controle de uma cidade abandonada. Ok. Acho que ela me mostrou mais ou menos onde fica as coisas, mas eu confesso que eu não sei. Confesso que meio que passei meio rápido ali. Ok, deixa eu ver que unidade é essa. Spider Hussar, de fato são goblins, tá? Então provavelmente nós vamos encontrar com goblins aqui. Esse cara tem 6 de ataque e ele tá fortificado aqui no lugar que ele tá. Então essa unidade aqui é bem forte. Eu comecei aqui com um trabalhador, né? Eu posso construir upgrades. Na verdade não é nem upgrade, você tá em cima de uma foundation aqui, né? Aqui não tem nada. Você é builder, perfeito. Você é builder, não. Mas você ganha 4 de fortificação quando tá fortificado. Se o terreno é uma estrada, ganha mais 3. Ganha 3 de fortificação, na verdade. Isso não faz sentido. Se o terreno for uma estrada, ganha 3 de fortificação. Você tem que estar fora da estrada para conseguir se fortificar. É isso. Deixa eu só pensar aqui. Isso aqui já tá com upgrade? Vamos ver. Isso aqui tá com 2, nível 2, né? A minha cidade aqui, perfeito. Eu poderia fazer upgrade nela. Se eu fizer upgrade na minha cidade, eu vou ganhar um pouco mais de dinheiro por turno. Eu vou ganhar uma unidade a mais que eu possa colocar em campo. Isso é interessante. E basicamente, e 10 de fortificação pra cidade se eu colocar alguma unidade lá. É interessante, mas não é exatamente o que eu preciso agora, né? Eu poderia colocar mais um settler aqui. Eu acho que eu vou sumar um settler para que eu consiga tirar essa unidade daqui. Adoraria chegar aqui de uma vez por todas. Na verdade eu consigo se eu mover você, né? Talvez movendo você para cá eu consigo mover você para cá. E aqui eu consigo fazer o upgrade depois. E aqui, galera, isso aqui é um barrack, certo? É, isso aqui é um barrack. Aqui eu vou construir uma fazenda, tá? Para que a gente faça mais dinheiro por turno, porque senão a coisa vai demorar demais. Vou gastar 50 de ouro aqui, fazer essa fazenda, já subo na minha carta e por enquanto é essa movimentação que eu quero. Então olha só, por que que essa movimentação dessa menina aqui, do meu herói aqui, vai funcionar, tá? Porque esse cara, em conjunto com ela, também vai mover. Ele vai mover um para frente e essa vai um para frente. Aí ele move para cá, essa aqui move mais um para frente. E depois ela termina e move para cá, tá? Essa aranha, eu acho que ela ataca a distância. Ela ataca a distância, ela tem range de 2. 1, 2. Salve o engano, tá? Salve o engano, por conta dela estar em uma torre de vigia, tá? Isso aqui aumenta em 1 a visão dela. Então, provavelmente, essa unidade aqui, ela vai sofrer dano. Então, pensando melhor, eu vou simplesmente tirar essa unidade aqui da frente. Vou deixar que essa unidade aqui sofra dano aqui. Não tem muito por que eu colocar essa unidade aqui, na verdade. Porque eu não vou conseguir fazer nada, basicamente. Basicamente, eu não vou conseguir fazer nada aqui. Então, você, na verdade, vem pra cá. E você vai estar no range dela. Não, você vem pra cá mesmo. Eu tenho que ir lá dar um jeito de lidar com aquela aranha. Ou talvez ficar quieto aqui. Ficar quieto aqui também é uma opção. Ok, e você eu vou colocar aqui embaixo. Depois eu vou tentar colocar um navio. Tentar dar uma explorada com o navio e vai ser isso. Você por enquanto pode ficar quieto aqui. E você pode simplesmente pegar uma carta aqui e é isso. Eu venho aqui pra baixo. Isso aqui não dá pra eu pegar. Porque se eu pegar esse cara vai me atacar. Como eu já disse pra vocês. O que que eu fiz? Acho que eu voltei o cara sem querer, né? Tem os Scalywax, mas eles não são construtores. Eu quero, de fato, um construtor aqui. Tô me sentindo meio mal de não andar com ela. Eu deveria vir pra cá com ela. Ao invés de sacar essa carta. Quer saber, galera? Eu vou sacar a carta mesmo. A carta eu acho que é um pouco melhor nessa situação aqui. É isso. Que é isso? Ah, eu posso te promover. A Angry Mob, interessante. A Angry Mob não são builders, eu preciso de builders por enquanto. Ok, vamos summonar os Scalywags também. Acho que também é uma boa.
tá? Já que eles não custam nada, eu posso promover eles depois para piratas. Isso vai me ajudar a destruir essas arenas aqui. Ok, ok, ok. Turno feito, galera. Então a movimentação vai acontecer somente no cavalo. Eu cancelei a movimentação da menina. Eu pedi para ela sacar uma carta para mim, né? E o meu cara ali tá construindo minha fundação, minha fazenda também, porque a gente ganha mais dinheiro por turno, tá? Por enquanto é isso. Esse cara aqui eu quero construir o upgrade, eu quero evoluir essa fazenda aqui pra gente tirar mais dinheiro ainda por turno, tá? Você, eu gostaria que você andasse pra cá, você venha pra cá. Eu vou ficar sem uma carta nesse... Deixa eu olhar uma coisa. 1, 2, 3. É, aqui você já ataca. Aqui, aqui e aqui. Não, aqui em cima não. Ok, vamos movimentar desse jeito. Você, na verdade, eu vou fazer upgrade. Eu quero que você se transforme nos piratas, tá? Quero que você se transforme nos piratas. Se não me engano, os piratas atacam à distância. Você sobe, você faça isso e por enquanto é isso. Vamos terminar o turno. Vamos ver o que, que vai acontecer. É que os caras ficaram parados, não tem problema. A minha intenção era exatamente essa. Upgrade que tá acontecendo. Peguei grana, né? Essas coisas estão gerando dinheiro pra mim. Você gera dinheiro também? Tá aí uma coisa que eu não sabia. Aparentemente nossos portos, né? Sem... Eles também geram dinheiro. 5 de 20, ok. Você, eu posso construir um upgrade. Eu tenho grana. Na verdade eu tenho. Mas eu quero fazer grana ainda na fazenda, pra que ela me dê mais dinheiro ainda por turno, tá? Vamos fazer um upgrade máximo aqui. Você, eu tenho dinheiro sobrando? Não, não tenho o suficiente para fazer upgrade, preciso de 50 aqui, então por enquanto é isso. E eu não consigo colocar nenhuma unidade também, porque eu não tenho espaços mais, tá vendo, galera? Estou ocupando os meus 5 slots que eu posso ocupar, basicamente isso. Vou colocar esse cara na estrada para que ele se mova mais rapidamente. Eu poderia subir com você para cá, na verdade não, né? Você não consegue se mover para cá, não. Então você por enquanto fica aqui. Eventualmente eu vou proteger o meu barrack. Eu tenho que evoluir ele para ter mais unidades, né? Mas por enquanto deixa eu colocar essas unidades assim juntos. Você não faz upgrade, né? Ah, você não faz upgrade. Ok, ok. Perfeito, vamos terminar o turno. Deixar mais um turno aqui acontecer. Esse upgrade aqui foi feito, né? Então agora isso aqui tá no máximo, isso tá perfeito. Adoraria conseguir chegar com você aqui no porto pra gente fazer o upgrade nesse cara aqui embaixo, mas eu acho que eu vou usar esse cara aqui depois. Você, por favor, saque cartas pra mim. Tá. Saque cartas. Draw farm. Que isso? Peões, Elven Village, Essence Builder, Umpercroft. Tá, você pode pegar todos esses tipos de cartas. E aqui é outro tipo de cartas? Tem isso? Tem isso? É uma coisa que eu não sabia. Tá, você, na verdade, eu quero que você faça upgrade aqui também, para que a gente consiga colocar mais cartas por turno, né? Então você vai fazer esse upgrade para mim. Eu vou gastar 50 de ouro ali. Eu posso colocar os piratas? Não, na verdade não, porque eu não vou ter... Faltou um pouquinho de dinheiro. Ok, vamos terminar esse turno. Você vai sacar cartas. Se eu ficar acima do meu limite de cartas, eu posso começar a vender cartas por dinheiro, né? Também vale a pena. Igual aconteceu aqui, isso, ok. Eu tô quase descartando vocês mesmo. Na verdade, eu acho que eu vou descartar vocês e vou pegar essas outras unidades. Então eu tenho de 80 de ouro aqui. Essa carta aqui é exatamente pra promover isso, porque é um belo combo, né? Eu posso colocar você e depois te promover. É um belíssimo combo aqui, na verdade. Isso tá ok. Perfeito, vamos descartar. Ganhei 10 de ouro, tenho 80 de ouro nesse momento, né? Eu posso fazer o upgrade disso aqui e definitivamente eu vou. Pera. Não, na verdade eu não posso. Deixa eu vir pra cá porque eu quero fazer o upgrade aqui embaixo. Que coisa, o meu nível... Ah, já tá no nível máximo, ok. E agora eu tenho que de fato conquistar isso aqui, tá galera? Sem conquistar aquilo ali eu não vou conseguir fazer muita coisa. Eu vou colocar o meu... Eu vou colocar você aqui. E eu vou movimentar pra ir em direção dessa mulher, tá? Em direção da aranha, perdão. E você pode vir pra cá e pra cá, talvez. Tá. A minha ideia aqui... não, isso aqui não vai funcionar. Isso agora funciona? Você vai pra cima, depois pra cá, depois pra cá. Você vai pra cá, pra cá, pra cá. E você vai pra cá e pra cá. Não, você também vai ter problemas ali. Essa carta ela vai surgir aqui, então...
Não tem como eu me movimentar pra cá, a não ser que eu faça ela surgir atrás, aqui, por exemplo. E daí, essa movimentação aqui poderia ser assim, por exemplo. Isso aqui não faz diferença. Você poderia movimentar pra cá. No próximo turno, pra cá. Ok, você pode fazer isso. Você vem pra cá, pra cá e pra cá. Perfeito. E você pode vir pra cá e pra cá. Ok, e você atira a distância. Maravilhoso. E esse cara aqui, eu vou dar deployment. Na verdade, eu nem vou dar deployment em você agora. Vou dar deployment em você no próximo turno. Acho que isso vale a pena. Adoraria trazer você pro barraco. Não acho que vai ser possível. Eu vou trazer você aqui embaixo. Eu poderia recrutar mais alguma coisa aqui, mas não acho que vale a pena. Eu realmente vou recrutar uma unidade forte depois. É isso. É isso. Vou deixar essa unidade aqui no barrack para que a gente consiga fazer os upgrades. Perfeito, galera. Até a movimentação é estratégica, tá vendo? Você pode fazer coisa muito errada na sua própria movimentação. O que é isso? Efficiency Builder Permanente. Eu não sei exatamente o que é, mas me parece interessante, então vou manter. Settler eu não vou precisar agora. Recrutar civil também eu não vou precisar. Eu posso descartar essas duas. Estou pensando se eu posso descartar essa carta aqui também. E na verdade eu acho que eu posso. Eu não quero infantaria humana nesse momento. Eu quero, como infantaria, eu posso usar meu herói para ir na frente, tomando dano e tudo mais. E eu vou usar unidades que atacam a distância. Eu tenho a impressão que unidades que atacam a distância nesse jogo é meio OP, tá? Então apareceu a War Master ali. Perfeito. Tá reclamando de eu estar invadindo o território dela. Tá falando dos buffs aqui. Ok. You see assault, prove assault and first time, this buff. Ok. Isso aqui ele tá falando que os buffs e a cura, elas todas são feitas na fase de cura, tá? É isso que ele tá apontando. Ok, perfeito, sai daqui. Vou clicar. Na verdade, não, né? Ok. Ok, ok. Não. Não quero essa ação. Você, por favor. Aparentemente eu tenho alguma coisa ali embaixo. Eu quero que você venha pra cá e pra cá. Tá. Você já consegue atirar ali? Você não atira a distância. Eu jurava que você atirava a distância, mas não. Você é melee também. Quero que você venha pra cá e ataque aqui, talvez. Venha pra cá e ataque aqui. Pra cá e ataque aqui. Perfeito. Vamos tentar derrubar. Na verdade, eu nem preciso disso tudo. 16. Isso aqui cai pra 2 de vida. Vamos sacrificar. Acho que você. 2 de vida é isso. 1, 2, 3. 1, 2. Eu sei que você tá. Levasse 3 turnos também, mas whatever. Importante que a gente vai destruir aquilo ali com sucesso. E eu posso recrutar aqui meu Pirate Captain. Perfeito, e depois a gente vai fazer o upgrade nele. Além disso, eu posso colocar Fine Tools pra esse cara, já que ele vai fazer upgrades ali. Isso tá ok. Eu posso recrutar mais uma unidade ainda? Não, eu vou precisar de. Na verdade, eu posso evoluir essa aqui. Perfeito, ok. Vamos passar o turno. Infelizmente ela vai tomar esse lugar aqui, não era exatamente o que eu esperava, não era exatamente o que eu queria, pra ser sincero, mas tá ok. Aparentemente tem unidades descendo ali, né? Ela atacou a minha capitã, tá ok. Perfeito. Consegui dar um dano ali, consegui derrubar isso aqui e pegar esse ponto de vigia, né? Peguei o ponto de vigia. Recrutei uma unidade única, não sei o que exatamente isso quer dizer. Provavelmente ele tá falando de você. Você ataca a distância, tem 2 de range. Então definitivamente eu quero você aqui nessa torre, tá? Eu vou fazer, eu vou usar essa unidade aqui, essa carta, e fazer o upgrade de você. Você pode bloquear essa aranha, eu acho. Provavelmente ela vai mover pra cá no primeiro turno. Então eu vou pela estrada e provavelmente eu vou pegar ela aqui, tá? Essa movimentação aqui, provavelmente eu vou pegar ela. Provavelmente. Você, por favor, pode vir pra cá. Pra. Isso aqui vai ser complicado. Pra cá. Vem pra cá, vai.
Você vem pra cá, pra cá. Primeiro, segundo. Acho que você já vai ter problemas ali. Primeiro, segundo. Faça isso, tá? Porque você gasta um ponto e meio, aí acaba com a sua movimentação. Você tem 4 de movimentação. Você deveria ser capaz de se mover com mais um aqui. Deixa eu ver uma coisa. Pra cá, pra cá e pra cá. Você consegue fazer isso, perfeito. Você conseguiria fazer aqui. Primeiro turno, segundo turno, terceiro turno. Perfeito. Perfeito. Assim eu consigo mover todo mundo pra frente. E você simplesmente... Oh, God. Se você fizer isso, isso e isso... Você consegue fazer isso? Não. Porque aqui é um e meio, aqui é um... Um... E meio... E aqui. Acho que isso aqui você consegue. Um, mais um, mais um. Perfeito. Em 3 turnos você chega ali. Acho... Porque as movimentações estão corretas, tá? Tendo a achar que tem. Isso aqui dá Blue Thirst permanentemente. Eu vou entregar pra ela. É um ótimo buff isso aqui. E... é isso? Eu gastei todo o meu dinheiro? Não. Então vamos fazer upgrade no barra aqui também. Tá? Vou gastar só 38 moedas, na verdade. Porque ele é eficiente agora. Muito bem lembrado. Ok, vamos terminar o turno, galera. Então tem mais uma aranhazinha aqui. Provavelmente vai me atacar. Vamos ver. Esse cara aqui foi feito upgrade. Vamos ver se a movimentação está correta. Eu espero que esteja. Perfeito. É, como ela moveu pra cá, esse cara não conseguiu ir pra frente. Eu já esperava isso. Isso tá ok. Aparentemente tem essas unidades aqui embaixo, né? Isso não é exatamente legal. Como essa aqui travou, essa unidade aqui também travou. Oh, crap. Isso é bem ruim. Ah, você vem pra cá e pra cá. Você vem pra cá. E pra cá... pra cá, na verdade, ok? Você pode destruir esses caras em um hit, acho que isso tá ok. E você entra aqui. Vou tentar tomar esse lugar aqui, né? Tem fundações, tem outras coisas desse tipo. Eu não tenho barcos, né? Por incrível que pareça, ainda não apareceu barcos pra mim. Você já fez o upgrade aqui, eu vou fazer mais um upgrade, perfeito. Assim eu posso, por exemplo, recrutar esses caras aqui, né? Que atacam a distância, ou até mesmo evoluir você. E eu vou recrutar um de vocês também. Vou recrutar você aqui. Acho que estou ok. Apareceu mais um Spider aqui. Filha da mãe. Então, será que ela vai mover pra cá? Será que não? Me atacou, né? Maldita. Acho que eu ataquei você. Perfeito. Esse cara aqui tá destruído com sucesso. Esse cara veio aqui pra cima. Isso é maravilhoso. Então você agora, eu quero que você ataque... Quero que... Ah, eu tenho que capturar isso aqui primeiro. Ok. A gente captura. Quero que você ataque aqui. Você... Adoraria que você... Precisa evoluir você. Você dá só 2 de dano. Não vale a pena. Só que esse cara consegue vir te atacar. Será que ele vai vir te atacar? Essa é a minha dúvida. Você vem pra cá e pra cá, você se esconda na floresta. Você captura isso aqui, você pega esse cara aqui embaixo. Acho que por enquanto é isso. Não acredito que esse cara aqui vá morrer pra sanidade. Ele tem 52 de vida, é vida pra caramba. Coeficiente Builder, não me interessa muito. Isso aqui é pra curar. Talvez eu utilize isso depois. Isso aqui eu vou sumando a piratas. Infelizmente eles não atacam a distância, igual eu imaginei. Mas se eu quero milícia, eu poderia fazer upgrade em você. Eu vou fazer isso. Eu gastei grana aqui, você eu não consigo fazer mais nada. Vamos sacar cartas. Na verdade eu precisaria de você aqui embaixo para fazer upgrade nessas coisas aqui. É, não, pensando bem, vamos sacar cartas não. Você venha aqui para baixo. Eu poderia ainda, galera, fazer mais um civil para continuar pegando cartas. Mas não é necessário, não é exatamente necessário. Acho que isso tá ok. Você vem pra cá, vamos capturar isso aqui. Depois que eu destruir essa ameaça aqui também, eu também vou capturar isso aqui. Você tá se escondendo aqui, você tá vindo barrar esse cara. Esse cara, ao invés de vir barrar, eu poderia tentar vir cuidar disso aqui, ó. Eu vou posicionar você aqui, na verdade. Eu não quero barrar isso aqui, não. Essa unidade aqui é muito fraca. Então não vale a pena. Ok. Upgrade, né? Primeiro os upgrades, os buffs, depois os ataques. Aí quando os ataques acontecem, depois as movimentações. Se tiver alguma movimentação para solucionar com ataque, isso também acontece.
Você ataca. Eu sempre vou esquecer que você ataca de perto. Você vem atacar, vai. Ah, fala sério que você não consegue derrubar aquilo ali. Você tem quanto de ataque? 4? Não, você consegue sim. Então você derruba isso aqui. Você captura isso aqui. Essa unidade correu. Eu não consigo construir nada aqui. Opa, tem outra cidade aqui embaixo. Você, por favor, ataque esse cara. Você, por favor, ataque esse cara aqui. Vamos derrubar esses caras. Esse cara correu aqui pra baixo. Provavelmente vai tentar capturar isso aqui. Seria interessante eu parar ele. Eu não sei se isso vai acontecer. E você também se movimenta pra cá. Vamos fazer essas movimentações aqui, capturar essa coisa aqui embaixo, tentar capturar aqui e só depois vir derrubar o chefe, a chefe dos goblins ali em cima. Acho que isso tá ok, galera. Acho que isso tá ok. Isso aqui não constrói, né? Eu poderia, na verdade eu vou fazer isso. Eu vou fazer o sumo de um settler aqui, tá? Vamos com os elfos, talvez? Acho que os elfos, simplesmente porque eu nunca fiz eles. É isso. E ele eu vou utilizar para construir aqui embaixo. Esse cara que está descendo aqui, eu vou utilizar ele para fazer o upgrade nesse lugar, para ficar mais barato, e é isso. Certo? Eu acho que é isso. Let's go. Let's go, baby. Perfeito. O ataque aqui, faltou esse ataque melee. Perfeito, o ataque melee aconteceu. Esse cara aqui foi destruído, deveria ter sido destruído. O cara daqui também foi destruído. Isso aqui eu tenho que capturar. Então uma das coisas que eu quero fazer aqui é capturar isso aqui de uma vez por todas. Você, eu posso manter você aqui por enquanto. Esse cara consegue me atacar? Não, não consegue porque ele está num barraque, certo? Isso aqui é um barraque, perfeito. E o outro foi lá embaixo capturar aquelas coisas ali embaixo, perfeito. Você pode ir embora. Um e-mail aqui. Faça isso. Eu acho que você... Ah, você ainda não capturou isso aqui. Por que que eu não capturei? Eu não cliquei no turno anterior, galera? Pra capturar? Que porcaria. Você vem pra cá. Eu acho que eu realmente não cliquei no turno anterior. Eu não tenho espaço pra mais nada. Eu precisava muito capturar isso aqui. Mas, na verdade, eu vou mover com você. Você vem pra cá, você vem pra cá. Pra cá. Perfeito. Acho que por enquanto é isso. Ah, vocês podem se mover nessa direção. Você pode vir pra cá. Você pode vir pra cá, na verdade. Ok. Será que isso aqui é mais rápido? Um turno, dois turnos. 1, 2, 3. Eu não preciso ir exatamente com todas as unidades aqui pra baixo também pra capturar aquelas coisas, né? Acho que não necessariamente. Talvez só aquelas duas unidades ali da frente já seja ok. Eu vou colocar Fine Tool nesse cara também. O famoso por que não. E vou... E é isso. E é isso. Deixa eu sair com você daqui mesmo. Toma uma cura aí também, vai. Pronto. Não tem por que eu não fazer cura. Você tá tirando cartas? Você deveria tá tirando cartas. É, eu acho que ele tá tirando cartas, sim. É, definitivamente tá. Peguei mais algumas unidades aqui que não me interessam muito. A movimentação acho que foi um sucesso. Aqui eu posso construir... Eu vou construir barra aqui pra aumentar meu limite. Que eu acho que é o que tá faltando. Você vem pra cá pra capturar isso aqui. Isso aqui eu acho que tá capturado com sucesso. Poderia ficar tirando cartas dali, mas não acho necessário. Eu quero parar aquela aranha. Daqui, eu consigo acertar ela? Na verdade, consigo. Maravilhoso. Eu acho que ela vai tentar acertar a minha menina aqui. Acho que vai. Vou fazer o buff nesse cara, pra ele dar mais dano. Você vem pra cá. Você se movimenta pra cá. Você desce até aqui embaixo. Você desce pra cá e pra cá. Não, vocês vão barrar os turnos ali. 1, 2, 3. Então no segundo turno você tá aqui. 1, 2. Não rola, né? Na verdade aqui rola. Na verdade eu nem preciso de você ali. Eu acho que com uma unidade eu já consigo capturar tudo aqui embaixo. Você sobe. Aqui você vai ser atacado.
Vem pra cá. E você tenta atravessar aqui mesmo pra ir pra coisa, esse buff que vai acontecer, você vai descer, esse cara tá construindo e por enquanto é isso, né? Acho que por enquanto é isso. Posso usar a cura ainda nela. Eu tenho que curar ela por algum tempo aqui. Eu consegui acertar ali em cima, 10 de dano, uau, bastante dano. Ela quis se movimentar e vir cá atacar esse cara. Ela não tomou dano porque o ataque dela foi físico, né? O cara ali ataca a distância. Eu posso jogar coisas fora. Eu acho. Acho que vou descartar esses piratas. A cura eu vou deixar, você eu não preciso mais, você eu não preciso mais. O barco também eu não preciso. Eu não preciso de nada disso, na verdade. Uau! Não preciso de nada disso. Preciso de uma mão nova. Bastante dinheiro aqui agora. A cavalaria também já tá blindada. Você continua atirando aqui ali, isso aqui tá ótimo. Você pode talvez se curar? Na verdade não. Vamos fazer frente aqui. Você vai pra cá. Vou sair da frente desse cara, você vem pra cá. Na verdade você consegue atirar aqui, né? Se eu vier por aqui, eu não consigo vir pra cá nesse mesmo turno. Tá bom. Eu vou colocar você aqui. Acho que isso tá ok. E você saia daqui. Perfeito. Você vem pra cá. Ok, ok. Esse cara vai lidar com aquilo ali. Você deveria ter capturado isso aqui. Acho que eu esqueci de novo. Vamos fazer o upgrade nesse cara. Eu posso colocar mais uma unidade em campo. Meio que quero. Vamos colocar essa unidade em campo. Aqui tem esses caras aqui, né? Como esperado, eu vou atacar esse cara. Não sei se ele capturou aquilo ali. Acho que tá ok, galera. Vamos terminar. Vamos curar. Vamos curar. Não tem por que eu não curar. Uau, esse cara aqui vai ser atacado duas vezes. Perfeito. Ataquei aqui, ataquei aqui. O cara foi destruindo, consegui atacar aqui. Ele recebeu só 2 de dano por causa da fortificação. Isso foi um problema. Acho que eu consegui derrubar isso aqui. Perfeito. E agora tem espião aqui somente. Ok. Isso aqui tá capturado com sucesso? Acho que está. Eu posso fazer upgrades. Vamos fazer todos os upgrades possíveis aqui. Upgrade, por favor. Você continua pegando cartas. Esse cara aqui, eu acho que eu posso movimentar ele. Vem pra cá. Você pode atacar esse cara. Essa, a menina pode subir pra cá. Você pode... Eu vou ter problemas aqui, né? Quer saber? Você tem quanto de dano? 9 a 12 de dano. Então, você não é o suficiente pra derrubar esse cara. Você consegue subir aqui? Consegue. Então você sobe. Essa menina tenta barrar esse cara e você tenta barrar por aqui. Basicamente isso. E você continua atirando aqui. Eventualmente esse cara vai cair. Porém você tá sofrendo dano aqui, né? Não sei se você consegue derrubar aquele cara, na verdade. Vamos capturar isso aqui então. Vamos capturar isso aqui. Esquece esse ataque aí. Esse ataque aí não tá rolando. Vou precisar de mais unidades lá embaixo. Você desce. Vou usar a cavalaria aqui também pra tentar derrubar aquele cara. E você se cura. E é isso. Acho que agora sim. Me curei. Esse cara vai subir, né? Vocês vão se movimentar pra cá. Perfeito. Destruído com sucesso. Esse cara tem que subir. Maravilhoso. Ela saiu daqui a unidade, né? Esperado sair. Provavelmente eu vou ter um embate aqui. Muito provavelmente. Vou até cercar esse cara, talvez. Na verdade, você vem capturar isso aqui. Você sobe aqui pra capturar. Você vem aqui pra cima pra ficar perto desse cara. E você... 1, 2, 3. Movimenta pra cá pra ter distância pra atacar esses caras também. Acho que as movimentações estão corretas. Você captura isso aqui, por favor. Esse cara pode fazer upgrades. Ah, na verdade não. Então pega a carta. Você pode fazer upgrade. Vou continuar com os upgrades aqui.
Já tô pegando carta e é isso. Tamo indo bem, galera. Tamo indo bem. Esse cara foi fortificado por algum motivo. Aparentemente minha movimentação aqui não adiantou muito. Cartinha ali. Os caras andaram. Você, por favor. Adoraria capturar isso aqui, né? Mas não vai rolar. Subjuguei 25 estruturas. Perfeito. Você pode simplesmente atacar isso aqui. Você também pode... Isso aqui vai morrer com esse hit, né? Você ataca aqui. Você captura isso aqui. Você captura isso aqui. Você pode atacar... Na verdade, nem atacar. Pode fazer assault. Assault é só pra ele tomar o lugar, né? Assim. Você já capturou isso aqui. Tem alguns postos aqui embaixo. Vamos capturar esse aqui agora. Só pra tirar coisas do inimigo, né? E vocês deveriam descer pra cá. Pra fazer upgrades nesses lugares. Vamos começar a fazer isso. É, vamos descer só um, né? Vou tirar todas as unidades ali, basicamente. Ok? Enter. Isso aqui vai ser destruído com um hit. Isso aqui deu um belo dano, né? Na verdade. Isso aqui não foi o suficiente pra derrubar essa unidade. Ela estava fortificada. Mesmo que não tivesse... Uau! O que você tá fazendo aqui? Tá doido? Acho que eu saquei muitas cartas. Não quero você. Você pode ser. Se eu não preciso. Se eu não preciso. Enquanto é isso. Vou usar essa carta em você. Você pode continuar atacando aqui. Isso aqui já foi capturado, se eu não me engano. Você também pode atacar esse cara. Você pode dar um buff de ataque ainda nesse cara. E você que já capturou aqui. Você consegue atacar ali? Não, né? Será que eu consigo invadir esse lugar? Essa unidade aqui, ela tá fortificada. Quer saber? Você tenta invadir isso aqui. E você faça upgrade. E você faça upgrade. Inclusive... Que carta que eu posso colocar como elite? Eu posso summonar outra carta. Eu vou summonar. Você captura isso aqui. Eu vou continuar curando você. Consigo usar dois? Não, só um, né? 6 a 12. Isso aqui é de quanto? 6 a 10. Ok. É isso. Você continua indo nessa direção. Perfeito. Você continua atacando isso aqui. E basicamente é isso. Poderia summonar uma infantaria? É, são infantarias fracas. Nem vale a pena. Eu tenho bastante espaço, né? Talvez eu devesse. Eu acho que eu mandei esse cara movimentar pro lado errado. Eu acho que eu mandei ele movimentar pra cá. Tenho a impressão que fiz isso. Esse cara aqui por enquanto tá fortificado. Ele tá segurando essa barra. Ele de fato vai andar pra cá, tá vendo? Na verdade, essa movimentação aqui foi ruim da minha parte. Essa unidade aqui ela pode ser destruída, que é bem ruim. Você, eu quero que você acabe com... Perdão, eu quero que você acabe com isso aqui. Você invada esse lugar, por favor. Você venha pra cá pra gente atirar nessas unidades. Você pode... Você pode atacar, mas eu vou te curar. Ah, você já tem... Oh, God. Eu não posso... Oh, God. That's not good. Será que eu vou sacrificar uma unidade? Será que vale a pena? Na verdade, se você atacar aqui ao invés daqui, isso é melhor. Você, eu posso fazer upgrade. Na verdade, eu vou fazer upgrade. E você, eu posso atacar aqui, né? Perfeito. Ok, ok. Isso aqui me parece melhor. Você pode continuar atacando.
Você pode se movimentar pra cá, que essa carta vai ser destruída. Você já captura isso aqui. Posso vir capturar esse lugar aqui embaixo. Perfeito. Deveria ter usado minhas cartas, né? Acabei não usando nada. Com sucesso, esse cara foi destruído. Esse aqui não. Na verdade, esse aqui sim. E agora é só eu capturar a cidade, certo? Acho que é isso. E a missão já vai ser cumprida com sucesso. Vamos descartar tudo, vai. Terminar com bastante dinheiro aqui. É isso. Hello there! Inacreditável, eu tive que recuar e tal, com o que ela falou ali. Perfeito? Missão completa? Ou não? Ainda não. Você já foi capturado, você pode descansar aqui. Você pode subir. Você pode vir pra cá. Você pode vir pra cá. Acho que eu de fato tenho que capturar aquilo ali. Galera, mas vocês entendem o porquê que a movimentação desse jogo é tão maravilhosa? Sério, é muito legal. Não tem como alguém gostar de jogos de estratégia e não gostar desse jogo. Não faz sentido, tá? Não faz sentido. De cara, o jogo te dá uma assustada. Quando você vem pro canto da tela aqui, meio que some, né? Um quadrado aqui no meio é isso, pra ser o mapa. Ele é um pouco simplório até nesse quesito. Só que o nível de estratégia que você tem nesse jogo é maravilhoso, galera. Vamos capturar isso aqui, que eu acho que é o que falta. Você pode continuar dando rest. Esses caras aqui, que é isso? Eu posso pegar isso aqui? Então se cura aí. Aí é uma coisa que eu não sabia. Você também consegue fazer alguma coisa aqui ou não? É, não. Ok. Vamos passar o turno. Eu acho que nós já vamos cumprir a missão. Ok, a unidade se curou. As outras unidades, algumas eu nem me movi. Essa unidade aqui também se curou. Utilizou o campo aqui pra se curar. Essa unidade que pegou, capturou ali. E é isso, né? Perfeito. Cumpri todas as missões, será? Será que eu ganhei 3 estrelas ali, galera? Victory! É isso. Deixa eu dar back aqui só pra eu quero ver se eu ganhei 3 estrelas aqui. Pera, não. Eu estou confundindo as... definitivamente eu estou confundindo os jogos. Esse jogo aqui, ele não aparece as estrelas. Ok, ok, ok. Ok, perfeito. Eu quero dar uma olhada. Descoberta dos magos. Eu quero dar uma olhada no início dessa próxima missão. Vamos lá. De novo, agora eu tenho cartas novas, é isso? Ou ele tá falando dos poderes ou mais? Acho que ele tá falando dos poderes. Essa carta aqui, acho que duas é o suficiente. Pode ser. Essa carta aqui, ela se transforma em piratas. Certo? O que que ela faz o upgrade? Não, eu quero saber no que elas fazem o upgrade. Não consigo ver. Piratas é infantaria. Não quero exatamente infantaria. Se eu vou usar você... Você é civil. Você é builder. Você não é. Eu não tenho a mínima ideia como é essa missão. Se é uma missão de... Eu sei que ela requer, mas eu quero colocar 3 ali. Oh, God. Será que eu não consigo colocar aqui por algum motivo? Agora eu consegui, né? Faz sentido mesmo. Ok. Vou levar um barco. Vai que é necessário. Não tenho certeza. Esses caras aqui eu vou passar aqui pra baixo. Aqui em cima, de novo, eu vou utilizar esse combo do capitão e do poder de fazer upgrade nele. Ok. Eu achei esse combo aqui muito forte. Tipo, muito forte mesmo. Furious Brown. Na verdade, essa carta aqui é uma carta muito boa para o sistema. Vou colocar até 2 dela. Acho que isso faz sentido. Essa carta aqui. Combined Fire. Eu não sei exatamente o que isso faz. Todo míssil artilharia ganha mais 4 de dano. Interessante. Mas Blood Rat é um pouco melhor, né? 1.25 de dano. Ok, eu vou colocar isso aqui. 4 de dano é considerável. E nas tropas, o que, que eu vou levar aqui de várias, né? Talvez você mesmo. Essa unidade que eu gosto muito dela, porque ela é uma infantaria, ela ataca a distância, ela dá muito dano. Faz sentido. Vocês, vou levar só 2 de vocês, tá ok. Até muito. Os Scatter Eggs, porque custa 0, né? Acho que vale a pena.
E é isso. E é isso. Acho que eu não quero levar mais nada, não. Acho que um preparativo aqui, isso tá ok. Ops, não. É, tira daqui. Que isso? Scavenger, o que isso faz? Scavenger, quando a unidade destrói um inimigo, ela ganha dinheiro. Não, ela ganha uma carta extra. É, não. Fraco. Que isso? Quando a unidade assalta ou ataca, ela ganha mais 5 ou mais 10, de 5 a 10 de ouro. Isso aqui é forte, na verdade. Isso aqui é bem forte. Poderia considerar levar ela. Na verdade, eu vou levar ela. Duas cartas dela estão ok. Vários poderes, poucas unidades, é isso. Vai dar certo? Tenho a mínima ideia. Tenho esperança que dê certo? Tenho esperança que dê certo. Como é que é a próxima missão? Tenho a mínima ideia. Vamos jogar? Aparentemente já tem goblins ali, né? No, nas nossas coisas. Tem uma torre de vigia. Acho que a primeira coisa que eu tenho que fazer é tomar aquilo ali mesmo, né? Isso aqui é um barraque? Não, isso aqui é uma fazenda. Aqui embaixo é um barraque nível 3 já, perfeito. Então você pode... Você já pode atacar aqui? Se você vier pra cá, você toma totalmente o espaço desse cara. Um e meio, ó. De qualquer jeito é um e meio pra cá. Não consigo atacar esse cara exatamente. Então vem pra cá. Você vem pra cá, vamos combinar ataques e derrubar esse goblin, que ele tem muita vida e ainda tá fortificado, então é bem considerável. Você desce pra cá pra gente fazer o upgrade nisso. Infelizmente eu não peguei uma carta decente aqui. Eu posso summonar... Eu vou summonar você aqui. Um, dois, três. É, você consegue chegar na fundação. E basicamente é isso, né? Basicamente é isso. Acho que eu devo estar fazendo muito pouco ouro por turno aqui. Será que é isso aqui? Quanto ouro por turno eu estou fazendo? 50? 25, I'll mod next turn mais 5, I'll mod spend this turn 20. Eu estou ganhando 20. 20 de ouro por turno. Por causa da fazenda. Ok. É, definitivamente eu quero fazer upgrade nessa fazenda. Terminar o turno, deixar as coisas acontecer. Ah, sério que você vai me atrapalhar a minha movimentação aqui? Não acredito nisso. Ok, com você. Com esse... Hello there. Com esse cara aqui eu quero capturar isso aqui. Você, eu quero que você ataque isso aqui. Você, você definitivamente me atrapalhou. É, na verdade eu quero... Você não faz assalto, né? Ah! Maldito jogo. Maldito jogo. É, se eu fizer isso, você se movimenta pra cá? Eu acho que se movimenta. Vem até aqui então. Você vem pra cá e pra cá, pra fundação, pra que no outro turno eu já consiga construir isso aqui. Você vem pra cá. Esse cara tá aqui embaixo. Eu não consigo fazer upgrade porque é caro ainda, né? Não consigo colocar cartas ali exatamente. Eu não consigo summonar você porque eu não tenho o espaço necessário. E é isso. Acho que eu vou ter que fazer outro barraque aqui. Se bem que eu já vou capturar isso aqui, isso aqui já vai fazer uma bela diferença pra gente. Ok, vamos passar o turno. Acho que essa movimentação aqui vai funcionar. Espero que funcione. Não, não funcionou. Ela veio pra cá no final, mas essa unidade aqui, ela de fato ficou travada ali. Porcaria. Ok, você veio pra cá. Vamos pegar esse posto aqui também. Você sobe, isso aqui tá ok. Eu consigo fazer o upgrade. Vamos fazer o upgrade nessa fazenda aqui pra gente ganhar mais dinheiro. Basicamente é isso. Ah, fala sério. Mais um goblin. Ok, consegui pegar ele. Perfeito. Você. Não quero que você se transforme. Eu quero que você construa aqui. Não tenho dinheiro suficiente pra construir. Oh, apareceu uma maga. Hello there. Como é você, maga? A gente já conversou, né? Obrigado. Thank you, passar bem. Eu tenho dinheiro, na verdade, pra construir. Agora, eis a questão, né, galera? A gente quer uma fazenda ou a gente quer um barraque? Eu, sinceramente, acho que barraque é um pouco melhor, tá? Porque ele vai me dar limite. Apesar de que esse lugar aqui também, né? Esse lugar aqui também, ele me dá limite. Isso aqui, ele está me dando 1 de limite. Barracks dá 2 de limite. Na verdade, a melhor coisa a se fazer é o upgrade da fazenda.
Acho que essa aqui é a melhor opção a se fazer. Depois eu vou capturar essa torre aqui. Quero summonar Scallywags. Acho que a resposta é não. Por mais que eles façam upgrades e tudo mais. Sinceramente, acho que a resposta é não. Você pode vir capturar isso. Na verdade, eu acho que a maguinha consegue, né? É, a maguinha vem pra cá. Você continua aqui, você se cura, vai. Você usa magia pra se curar. Ela usa mana nisso aqui? Não, né? Não, definitivamente não. Você poderia pegar simplesmente uma carta aqui. Acho que isso tá ok. Pega uma carta. Você vai pra cá. Você fica aqui. Você espere a pegar coisa da fundação. Você tá aqui. É, eu realmente quero um Scallywag. Vou fazer um Scallywag pra ele ficar pegando cartas aqui. É isso. Terminou tudo. Ok. Vamos passar. Perfeito. Scallywag sumonado. Você vem pra cá. Você se curou. 9 de cura. Maravilhoso. Sobe. Calma. Você pegou uma carta aqui. Uma carta extra. Vem pra cá. O cara que construiu a fortificação, é, melhorou a nossa fazenda pra ganhar mais dinheiro. Aqui, agora eu quero... Eu não tenho grana. Oh, God. Você vem pra cá. Perfeito. Eu tenho um maguinho aqui que eu poderia fazer upgrade nesse cara. Não acho necessário. Você, por favor, capture isso aqui. Você dá First Aid e dá Curse, ok. O senhor ainda não consigo construir nada, infelizmente. Acho que eu não vou usar essas cartas. Faltando a carta de upgrade, né? Porque você eu já tenho. Você, por enquanto, pode continuar tirando cartas. E você... Simplesmente, eu quero movimentar você pra cá. Não vou summonar nada dessa vez. Ok, ok. Passar o turno. Essa torre dividida aqui, eu simplesmente quero capturar ela. Basicamente isso. Tem várias unidades vindo ali, né? Até bater a cabeça aqui. Você tá pegando mana aqui? What? Vamos lá, eu quero descartar coisas. Vamos descartar você, vamos descartar você, vamos descartar você. Vamos... Isso, essa carta aqui é muito boa. A maguinha eu quero. Você eu não quero. Outro Scallywag, pra colocar aquele lá como elite, maybe. Porque daí eu faço o upgrade dele, ele vem um upgrade de um pirata elite. Acho que basicamente é isso. Vamos descartar essas cartas. Vou fazer uma grana aqui. Estão batendo... Ah, Pyromancer. Pyromancer é uma ótima carta. Pyromancer é uma carta sensacional, pra falar a verdade. Mage Tower, perfeito. Ok, ok. Legal. Legal. Então aqui ele tá contando que eu tenho uma Mage Tower aqui, certo? Isso aqui é uma Mage Tower. Isso que gera mana. Tá? Gera defesa. Você consegue dar uma Pyroblast aqui, mas eu acho que não é necessário por enquanto. Esquece isso. Esse movimento é pra cá somente, só pra me posicionar melhor. Você, por enquanto, fica aqui. Pode se fortificar. Na verdade, tá ok. Você pode sair daqui também. Movimentar você um pouquinho. Esse cara finalmente consegue construir alguma coisa aqui. E eu quero um barra aqui pra ter limite. Não quero Mage Tower, já tenho mana o suficiente. Você sai daqui, você vem pra cá. Eu vou fazer o upgrade desse Scallywag. Eu vou fazer o upgrade... Eu já estou construindo ali, né? Se eu quero que capture isso aqui, eu tenho aranhas ali do outro lado. Isso aqui é um pouco mais complexo. Essa missão é um pouco mais complexa do que eu imaginava. Tem que estar de ouro. Barracks. Aqui eu tenho mais espaço para evoluir também. Não, eu vou segurar um pouco de dinheiro. Vou segurar um pouco de dinheiro. Definitivamente eu vou segurar um pouco de dinheiro. Vou. That's not good. Agora sim. Eu vou utilizar uma Pyroblast aqui. Vai acertar tudo aqui ao redor, isso tá maravilhoso. Você deveria estar tirando uma carta aqui pra mim, eu não sei porque que não tá tirando, deveria. Você, eu quero continuar fazendo upgrades nesse lugar. Você talvez devesse vir barrar essa unidade aqui. Na verdade, por mim, eu até te destruiria, tá? Isso é uma unidade que... eu não gostaria de ter você. Ok, vamos tentar ganhar dinheiro com você. Vem pra cá.
Você pode dar enhancement de assalto pra esse cara. E basicamente é isso, certo? Ou se eu quero que tire cartas aqui pra mim. Tira a carta aqui pra mim. Ou se eu quero que faça o upgrade dessa torre. Pode ser. Vou fazer o upgrade dessa... Não, não vou não. Mentira, galera, não vou. Não estou fazendo o upgrade dessa torre. Quem a gente falou que eu estava, está enganado. Curse aqui eu consigo atacar de distância. Você realmente vai tirar uma carta pra gente. Pyromancer ali. Você vai aumentar o ataque desse cara. Por enquanto é isso. Essa missão aqui é um pouco bem mais complicada, na verdade. Esse cara vai conseguir vir aqui pra cima, que é uma porcaria. Ok, então consegui atacar aqui. Legal. Para o Blast que funcionou. Interesting. Os caras estão levando dano até agora. Você eu não quero. Você definitivamente eu quero. Você eu quero. Isso aqui eu quero. Cura, mas não pode se mover. Não quero. Recrutar um mago. Maybe. Maybe eu queira. E aqui eu tenho um pirata. Perfeito. Vamos descartar isso aqui. Eu quero fazer o summon do pirata. Eu acho que ele é uma carta muito OP. Muito, muito OP. E basicamente vai ser isso, né? Você, no máximo que você consegue é... tirar uma carta aqui pra mim, certo? Pra depois fazer o upgrade. Isso tá ok. Esse cara tá aqui de alguma forma. Consigo passar pra cá, você ataca isso aqui. Você não tem nada de ataque? Gostaria de cancelar sua ação. Com 2 de ataque. Você tem 16 de vida. Uau. Na verdade é muita vida. Deixa eu tentar fazer isso aqui. Pra barrar essa aranha aqui de uma vez por todas. Você, ao invés daquilo ali, acerta aqui em cima. Na verdade, isso aqui em cima. Acho que isso aqui vai causar um pouco mais de estrago. Você pode dar um curse. Esse cara aqui. E é isso? Acho que é isso. Você fazer o upgrade disso? Não. Vamos segurar. Você pega uma carta aqui pra mim. Carta, carta. Perfeito. Fazer dinheiro com carta, né, galera? Se você não consegue fazer dinheiro normalmente, você faz dinheiro com carta. E é isso. Curse aqui feito com sucesso. Esse cara tá pegando fogo, então ele vai ficar levando dano. Mais uma Pyroblast aqui. Dando dano bem alto. Esse cara, toda vez que ele ataca, ele ganha ouro. Construído com sucesso. Legal. Esse cara aqui. Esse cara aqui eu posso subir com ele. Eu não quero isso aqui. Eu não quero isso aqui. Não quero você. E é isso. Você pode continuar fazendo isso. Você venha pra cá. Talvez. É, definitivamente isso. Você venha pra cá. Você cura ele. Você continua dando curse pra dar dano. Mas aqui o curse ele... Não, eu vou atacar. Esse cara tem 4 de vida. É, eu acho que esse ataque aqui é o suficiente pra derrubar aquele cara. Cartas, cartas. Upgrade aqui, talvez. Acho que não é necessário. Adoraria sumonar você, mas não tem grana. Não, não tem supply. É, definitivamente eu preciso fazer upgrade disso aqui. Acho que é extremamente necessário pra gente. Ok. Upgrade você. Basicamente isso, ok. Ah, vamos terminar o turno. Deixar as Pyroblasts aqui acontecerem. E é isso, certo? Esse cara foi curado? Tem mais dano aqui. Isso aqui aconteceu também. Levou dano máximo. Eu fiz o upgrade dessa carta, levou dano, tudo mais. Eu tô fortificado. Estou barrando isso aqui de propósito. Estou barrando esse cara aqui de propósito. Não preciso de você.
Não preciso de você. Talvez isso aqui seja um pouco mais. Perfeito. Eu quero recrutar uma dessas cartas. Quero recrutar aqui, porque eu vou colocar ela na torre. Você pode ver... Na verdade, você venha pra cá de uma vez por todas. E essa carta, ao invés de eu recrutar ela aqui, eu vou recrutar aqui. Pra ter espaço, eu vou colocar ela nessa torre e vai ser isso. Se bem que eu preciso fazer upgrade nessa torre, né? Vamos fazer upgrade, então, ao invés de andar, você vem pra cá e no próximo turno eu movimento as coisas. Você aqui, eu quero fortificar, talvez? É que fortificar você perde ataque. Então, não, eu não quero fortificar, eu quero que você ataque. E você continua curando ali embaixo. Não tem um range ali, né? Ok, você vem pra cá. Esse cara aqui, ele pode destruir você. E você, se possível, acerta esse cara aqui, que você vai acertar um monte de gente. Ok, você já fez o upgrade que, que poderia fazer. Na verdade, você, então... Quero que você venha pra capital aqui, pra essa cidade. Você continua pegando cartas, você faz upgrade e é isso. Oh crap, o que, que eu fiz? Quero que você ataque. Vou deixar um cara nessa torre aqui pra ele ficar atirando, né? Quem chegar. E é isso. Cara, esse dano em área aqui é muito forte. É muito poderoso. Se eu tivesse que combater uma unidade por unidade aqui, eu estaria enrolado. A quantidade de dano que ela vai infligir aqui. Fire. Esse cara aqui morreu. Esses caras aqui tomaram muito dano. Esse cara aqui tá tomando dano também. Tô movimentando com esse cara aqui pra que ele... Por que, que você não atacou? Eu devia ter atacado. Eu quero... curar. Quero curar você. Acho que eu não preciso dessa cura aqui por enquanto. Você vai vir pra cá pra pegar cartas. Você vai fazer o upgrade nesse cara. Esse cara vai vir pra torre de coisa. Você vem pra cá. Você, eu consigo atirar ali? Na verdade, não. Você, eu gostaria então que se aproximasse até mais ou menos aqui. Acho que primeiro vem um ataque e depois a movimentação. Então você ataca aqui. Então, acho que não tem problema. Que primeiro ataque e depois a movimentação. E minha maguinha. Ela deveria estar pegando cartas aqui. Não sei por que não está. Desde o início é isso. Curei. Ataque. Fireball com sucesso aqui. Ataque, perfeito. Tô ganhando dinheiro toda vez que eu ataco, que é maravilhoso. E é isso, né? Ok. Uou, pera. Quero descartar você. Não quero mais magos. Acho que o Skellywag eu vou querer. Vou transformar em pirata. Não, não vou querer. E você, eu poderia fazer o upgrade desse cara? Na verdade, poderia. Então é isso. Vamos descartar. Eu... Esse cara tá com a distância? Não, né? Tá passando por aqui. Eu quero barrar esse lugar. Você pode continuar atacando aqui embaixo. Você também consegue atacar aqui agora. Esse cara aqui eu quero pegar cartas. Vou ter um Skellywag simplesmente pegando cartas também. Você faça um upgrade desse lugar. Perfeito. Você joga um curse. Sorry, não é isso que eu quero. Por que raio de motivo você não consegue dar curse? Ah, o curse tá aqui. Perfeito. Joga um curse aqui. Você ataca aqui. E você. Unidade ganha 3 de ataque. Então vamos aumentar o ataque range desse cara. Na verdade, o ataque desse cara, porque eu destruo isso aqui em um hit. Acho que isso é verdade, certo?
Ok, estamos quase conquistando essa parte de cima aqui, galera. Passa o turno. Como eu disse, eu acho que a movimentação acontece. Esse cara não vai conseguir ir pra frente. Isso aqui já foi... Ah, não. Foi destruído. Isso aqui também foi destruído. Perfeito. Destruidíssimo com sucesso. Vou bloquear a ponte com essas duas unidades. Perfeito. Será que toda vez que ataca ele ganha dano? Essa unidade que sofreu dano, que é uma porcaria. Que aparentemente tinha outro... A aranha dali, ela resolveu sair, né? E é isso. Eu vou descartar você. Isso aqui eu quero deixar. É isso. Perfeito. Legal. Esse pirata aqui, ele já tá evoluindo. Você. Na verdade, eu gostaria de recrutar um Skellig atrás de você. Eu não tenho mais Skellig. Oh, não. Deixa eu melhorar você para fazer upgrades. Deixa eu fazer esse upgrade aqui. Esse cara tem 20 de vida. Você pode continuar dando ataque para ele. Você... Não consigo... Gold? Eu gasto 10 de gold para fazer isso. De qualquer forma, eu não teria range suficiente. Você pode atacar isso aqui. Você pode atacar isso aqui. Você pode fazer upgrade. Os caras estão pegando cartas. Você fazendo upgrade. Esse cara aqui vai tomar dano. Bastante dano, inclusive. Eu preciso de ouro pra atacar? É sério isso? Isso aqui eu preciso de ouro também? Não, isso aqui eu não preciso de ouro. Oh, that's not good. Eu preciso de dinheiro. Que eu mandei fazer que gasta dinheiro? Isso aqui, talvez? Vamos cancelar o upgrade, então. Pegar só isso aqui e você pega uma carta. Tem que ser isso. Assim eu consigo atacar com você. Você faz isso aqui e você venha pra cá pra que a gente cure. E é isso. Os caras fizeram o upgrade dela. E aí? Não deveriam, porque eu... Bom. Upgrade. Destruído com sucesso. Oh, God, morreu. Perdi minha fucking unidade. Tudo bem, era infantaria. Ah, agora eu vou descartar um monte de coisa. Vou descartar você. Vou descartar... Você. Eu tenho mais uma. Acho que você não, na verdade. É você mesmo. E você. Descartar, fazer uma grana. Você venha pra cá. Eu realmente preciso curar aquela unidade. Ela não tá nas melhores condições dela. Você. Oh, God, não. Corre. Basicamente, corre. Deixa as unidades descendo pra elas tomarem fireball. Você. Sobe. Eu acho que não dá range dali, é. Então é isso mesmo. Sobe. Você. Upgrade. E eu vou precisar summonar cartas, né? Talvez melhorar você. E summonar um cara desse aqui. Perfeito. Galera, é o seguinte, eu vou encerrar. Eu vou encerrar esse episódio, já ficou bem longo. Se vocês gostaram, deixa aquele like, deixa nos comentários aí se você quer ver mais coisas aqui desse jogo, Last Regiment. E mais que eu apresentei vocês comigo, meu nome é Waka, aquele abraço, até mais, tchau, tchau.